Hoje eu estou aqui no Caique, no movimento em apoio ao menino Luan. Luan que teve seus movimentos da perna interrompidos durante algum tempo, mas que logo será restabelecido. Tudo isso com o apoio dos Parnanguaras, o apoio do Grupo Pancadão, que nós vamos entrar lá e conferir esse belo movimento que foi feito aqui na nossa cidade. Vamos lá comigo conferir. Bring that beat back. Um momento especial, uma competição de som automotivo que teve como objetivo arrecadar donativos para o Luan, menino de 21 anos que tem uma grande história de vida. Luan nasceu com paralisia cerebral, estudou na PAE e se desenvolveu. Venceu o problema, porém uma queda do ônibus trouxe o drama dos hospitais novamente. Hoje, um grupo de amigos se reuniu e promoveu esta grande festa, onde quem chorou ontem dançou muito hoje e sorriu. Crianças, adolescentes, mulheres e muita animação, em meio a tantos carros com som muito potentes. E eu estou aqui com a Mônica, a mãe do Luan. Mônica, o que está achando do movimento? Oh, tá ótimo, estou muito feliz mesmo. Até o Luan, principalmente, está feliz demais. Será que a gente vai conseguir bastante coisa para o Luan? Com certeza vamos. Já conseguimos. Amanhã nós vamos marcar já a 6ª cirurgia dele, né? Então eu tenho certeza que é a última cirurgia. E devo graças a vocês também, né? Pois é, nós estamos aí para dar uma força pro Luan, que foi convidado pelo Fábio, pelo Rani. A gente entrou de cabeça aí para dar esse apoio pro Piá aí que tá precisando, entendeu? Aí nós estamos aí nesse agito aí para botar ele para frente aí. Quantas pessoas são hoje o Grupo Pancadão? Cerca de 55 pessoas, entendeu? E com camisa, aí entre carros, tudo, entendeu? E a festa do Grupo Pancadão, em movimento em prol ao Luan, foi tão grande e bonita que eu vou fechar esta reportagem assim, ó, com o Grupo Pancadão. Bring that beat back.